Olá, seja bem-vindo. Eu sou o Geraldo Mota, canal Variedade Mota Vídeos. Finalmente, depois de ter rodado 2.912 quilômetros, estamos em casa. A nossa viagem começou, partimos de São Paulo, paramos no município de Prudentópolis. Em Prudentópolis, nós dormimos 2 dias, né, Solimar? Sim. 2 dias. Esses 2 dias, a gente ficou num posto de gasolina e fomos muito bem recebidos. Gravamos um vídeo visitando o município de Prudentópolis no primeiro dia. No segundo dia, a gente se preparou para gravar a Cachoeira Movimento Salto São João. Esse posto de gasolina, a gente precisava tirar o carro de manhã para desocupar o espaço, né? E em um desses dias, no último dia, no dia que a gente estava preparando para gravar a cachoeira, o carro não quis pegar na partida. E aí a gente desceu na rua, na contramão mesmo. Ali a gente fez o nosso café da manhã, na contramão, esperando o dia aquecer. Porque ali a gente estava em torno de 7 graus, com sensação de 4 graus, e o carro não quis pegar na partida. Mas nós preparamos o nosso café de manhã, demos um tempo, o sol deu uma aquecida no motor, a gente deixou a tampa do motor levantada, e demos partida, e aí nós fomos para a cachoeira gravar. Dali, nós partimos para o município de Cantagalo. Dormimos também num posto de gasolina. Fomos bem recebidos lá, né, Solimar? Muito bem recebidos. Eu gostei de lá. Gostou, né? Gostei bastante. Foi bem tranquilo. Ali nós usamos a nossa cuscuzeira e a gente cozinhou batata, tomamos café à noite junto com os frentistas. A gente dividiu ali, passamos a noite. No dia seguinte, a gente preparou um café da manhã e tomamos e seguimos viagem. A ideia nossa era ir nas Cataratas de Foz do Iguaçu. Então a gente escolheu o município mais próximo para a gente descansar e se preparar para segunda-feira. E aí a gente foi. Você vai precisar desvazar isso aqui? Sim. Aqui a gente está tirando o que sobrou, tá? Sobrou da viagem. E aí a gente parou em Medianeira, que é perto de Foz do Iguaçu, já no domingo. Não dava pra gente ir pra Foz, porque a gente ia aproveitar muito pouco nas cataratas. Então a gente escolheu ficar nessa cidade próxima, passar ali aquele resto de domingo, e depois ir aproveitar o dia todo na segunda em Foz do Iguaçu, nas cataratas. Então, aí a gente foi pra Foz do Iguaçu. Na segunda de manhã, dormimos num posto de gasolina em Medianeira. Fomos muito bem recebidos ali também. E partimos na manhã da segunda-feira para Foz do Iguaçu, rumo às cataratas. Mas o pior estava por vir. Foi demais, né? Ai, que surpresa, viu? Foi desagradável a nossa chegada nas cataratas. Chegamos na portaria, tivemos a notícia de que estava fechado para visita. Aí foi triste, viu? Ali foi triste, ali realmente foi triste. Era uma expectativa, né? Foi, bem grande que a gente estava de conhecer as cataratas do Iguaçu, mas tudo bem, né? É, aí não deu. Ó, se você for visitar Cataratas do Iguaçu, não vá na segunda. Porque a gente foi e demos com a cara na porta. E reservamos a segunda para visitar, tiramos o dia todo. Não deu certo. Aí o que nos restou foi seguir viagem, né? Voltamos, né? A gente voltou sentido Cascavel na rodovia 277. No final desse vídeo eu quero até inclusive falar das rodovias que nós acessamos para chegar aqui em São Paulo de volta, tá?
Bom, aí a gente voltou sentido Cascavel, pegamos para Toledo, Marechal Cândido Rondon, Guaíra, com destino a Mato Grosso do Sul. Nós passamos no Paraguai para abastecer, porque o combustível é bem mais barato, e fomos para Mundo Novo. Chegamos em Mundo Novo, nós paramos num posto de gasolina chamado Tio Sam. E ali nós fomos muito bem recebidos. Tem um vídeo, inclusive, tomando café com macacos, aqui no YouTube. É um vídeo divertidíssimo. Ali nós passamos a noite. E no dia seguinte, tomamos um café com os macacos. Muito bom, né? Foi. Teve uma hora que os macaquinho, né, enquanto a gente estava se preparando lá e tal, o macaco pegou o saco de pão e saiu correndo. Aí eu tive que correr atrás dele para pegar o saco de pão de volta. Quase que ele levou o nosso café da manhã. E nós perdemos essa parte de gravar porque a gente estava preparando para gravar. Conforme a gente pôs o saco de pão em cima da mesa da nossa cozinha no carro, o macaco catou o pão. E ela correndo atrás para pegar esse saco de pão. Foi um café da manhã muito divertido. Ali a gente curtiu bastante. Foi no posto Tio Sam, Mundo Novo, Mato Grosso do Sul. Bom, dali a gente partiu sentido Dourados, né? Sim. Sentido Dourados. E em Dourados, nós fizemos um almoço na estrada. Foi muito bom também esse almoço. Inclusive, nós ganhamos uma tábua de um seguidor, aliás, dois seguidores. Olha, nós ganhamos essa tábua de carne de um seguidor, o Antônio, nos deu essa tábua de carne. Linda, né? E essa tábua de carne, ele deu para nós, mas direcionada a mim. Então, essa é a minha tábua, eu ganhei essa tábua. A Sonimar ganhou essa tábua de carne do Gilberto. O Gilberto, ele é genro do Antônio. E essa tábua é fabricação do Gilberto. Essa e essa. Ela tem um cabo com o desenho da faca. E essa tábua é da Sonimar. Amei. Gostei muito. Achei muito linda. As duas, né? A gente vê assim que é obra de arte mesmo, né? Todo carinho. Obrigado. Obrigada ao seguidor Antônio, ao Gilberto. Obrigado ao município de Dourados por ter nos recebido muito bem. Após esse almoço, nós partimos sentido já vindo para São Paulo. Continuamos na 163, pegamos as rodovias. Saindo de São Paulo, a rodovia Régis Bittencourt, a rodovia 277 em Curitiba. E acessamos a rodovia 163 no Paraná, sentido Mato Grosso do Sul. Atravessamos a ponte Ayrton Senna, no Rio Paraná. Continuamos na rodovia 163. Eu quero até deixar aqui um aviso aos viajantes, tá? Que essas rodovias que eu falei até agora, elas estão em perfeitas condições. A 277, os pedágios estão temporariamente suspensos, então não pagamos pedágio. A 163 nós pagamos pedágio. A 267 é uma rodovia que sai da 163, isso já depois de Dourados, já entre Dourados e Campo Grande, e vai até a divisa no Rio Paraná, que é a divisa de Mato Grosso do Sul com São Paulo. Essa rodovia 267, ela é uma pista simples e não tem uma faixa lateral na subida. E ela tem muito buraco. Inclusive, nós perdemos um pneu dianteiro do meu lado, ele estourou no caminho e nós
Tivemos auxílio de um funcionário da companhia de pedágios da rodovia 267, que nos ajudou a trocar o pneu. Depois a gente seguiu viagem, pegamos a rodovia Raposo Tavares, a 270, SP-270, muito boa, rodamos tranquilo, e acessamos a rodovia SP-280, Castelo Branco, e foi o caminho para a gente chegar de volta a São Paulo. Essas rodovias foram excelentes. A única que nos trouxe problema foi a rodovia 267, que é a que liga da 163, entre Campo Grande e Dourados, Mato Grosso do Sul, à divisa com o Paraná, ali em Presidente Epitácio. Por falar em Presidente Epitácio, ali na divisa, nós paramos no posto da ponte. Ali nós paramos e nós fomos muito bem recebidos também. Dormimos, tivemos uma noite tranquila. É outro posto de gasolina que nós recomendamos, né? Sim, foi certeza. Muito bom. Bom, pode falar? Eu só queria falar sobre a questão de dormir no carro, né? Porque às vezes para as pessoas é uma incógnita, né? Mas assim, eu teve uma noite que nós dormimos num posto e dentro do carro estava bem quente. Quando pela manhã, né, que eu levantei, que eu saí, aí eu percebi que estava bem frio, mas muito frio mesmo. O frentista, ele falou que estava 7 graus. Eu fiquei feliz porque dormi muito bem, não passei frio, né? Porque o meu problema, né, era essa questão de passar frio no carro. E a temperatura no carro estava agradável, né? Estava agradável, estava muito boa. Então, isso daí eu amei também, viu? Essa viagem para nós, ela foi uma experiência muito boa. A gente aprendeu que não precisa muito. Ela permite a gente olhar para os lados, curtir a viagem. Uma cama no carro e a cozinha embaixo da cama, que a gente tem esse vídeo, como fazer uma cama no carro com a cozinha embaixo da cama. Com esses recursos, a gente não se preocupa onde a gente vai ficar, que hotel vai ficar, a procura por um local para ficar. Você não tem essa preocupação. A gente aprendeu, inclusive, que a roupa que a gente considera suja e a gente troca e deixa num lugar para uma hora poder lavar, porque lavar roupa na estrada não é tarefa fácil. A roupa, ela só está suja, enquanto aquela que a gente pôs limpa, não suja ela com ketchup e mostarda. Quando isso acontece, a roupa que a gente tirou, considerada suja, não estava tão suja. Então, a gente aprende essas coisas na estrada, e uma série de outras coisas que agora a gente nem lembra tudo para contar, né? Mas isso é um pouco, tá, do que nós vivemos na estrada. Nesses 12 dias de viagem. Olha, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o nosso próximo vídeo.